com os alinhadores também. Então, como que funciona? Aqui tem todas as instruções. Você pega um copo com água, coloca água morna, não água quente, e tira uma pastilha, joga lá junto com o alinhador. Deixa por 15 minutos e depois escova o alinhador com a própria água que vai ficar ali daquele trem. Vamos testar, vamos ver se vai dar certo, tá bom? Então, mas vamos ver, né, o resultado. Tem que deixar 15 minutos. Ó, tá agindo o trem ali, vamos ver se vai dar certo. Gente, real, ó, vai mudando de cor a água. Será que vai mudar alguma coisa do alinhador? Vamos ver.